Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Planejar a agricultura do futuro. O presidente em exercício, Michel Temer, participa do maior encontro mundial do agronegócio em São Paulo. Vamos saber os detalhes com a repórter Paola De Urte. Oi, Paola. Oi, Daniele. O presidente em exercício, Michel Temer, falou agora há pouco na abertura oficial do evento Global Agribusiness Forum, que acontece em São Paulo entre hoje e amanhã. Esse evento, que é promovido pela Sociedade Rural Brasileira, é, como você disse, o maior evento do agronegócio mundial. É, participaram desse evento ao lado do presidente em exercício, Michel Temer, os ministros da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blairo Maggi, e de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho. O objetivo é discutir temas relacionados ao agronegócio, como segurança alimentar, biotecnologia, gestão, produção e imagem do produtor. E participam dele produtores, fornecedores de insumo, pesquisadores, cientistas e formuladores de políticas públicas ligadas ao agronegócio. Durante o evento, 46 associações ligadas ao agronegócio entregaram ao presidente Michel Temer um manifesto de apoio ao governo. O presidente disse que esse manifesto é importante, mas que é importante também o apoio do legislativo. O presidente mencionou especificamente o caso da DRU, a desvinculação das receitas da União. Essa DRU que permite que o governo utilize livremente 30% de tudo aquilo que é arrecadado com impostos e contribuições sociais. O presidente também disse que os investidores brasileiros e estrangeiros devem retomar a sua confiança para que seja possível investir mais e gerar empregos no país. Não há nada mais indigno para um indivíduo do que o desemprego. Ele sente-se não participante da cidadania. E um dos preceitos fundamentais da Constituição, que abre logo a Constituição, é o que determina que a política governamental leve em conta a dignidade da pessoa humana. E ora, volto a dizer, nada mais indigno do que aquele que está desempregado. Ele recupera a sua dignidade na medida em que recupera o emprego. Mas para recuperar o emprego, é preciso que a indústria cresça, é preciso que a agricultura continue a crescer, que o comércio cresça, portanto é preciso confiança. É preciso que as pessoas digam, é importante investir no Brasil, porque também ter lucro não é pecado. E portanto, se eu vou investir no Brasil, eu vou dar emprego. Depois de participar deste encontro, eu saio daqui muito mais animado, para dizer, puxa, agora eu estou no exercício da presidência, sou apoiado dessa maneira e ao dizer muito obrigado, é muito obrigado no seu sentido literal. Ou seja, em face desse apoio, eu estou muito mais obrigado a fazer um bom governo que recupere o país e o reconduza aos trilhos da prosperidade e do crescimento. Com isso, eu conto com a agricultura brasileira. Pois é, e o presidente em exercício, Michel Temer, retorna ainda hoje para Brasília e recebe às 15 horas o governador do estado do Ceará, Camilo Santana, aqui no Palácio do Planalto. Daniele? Obrigada, Paula, pelas suas informações. Mais tarde a gente volta a conversar. E a produção agrícola, um dos pilares da economia do país, lidera as exportações com produtos como o café e a soja. Uma tecnologia desenvolvida pela Embrapa permite o aumento da produtividade com a conservação dos recursos naturais. Até 2030, um terço dos produtos agrícolas comercializados no mundo devem ser brasileiros, de acordo com projeção do Ministério da Agricultura. Com o constante crescimento da atividade no país, evoluíram também as tecnologias para aumentar a produtividade no setor. Graças ao trabalho da Embrapa, o Brasil é hoje referência na área de pesquisa e tecnologia agropecuária. O foco nosso de trabalho ao longo desses anos todos sempre foi focado no produtor ou nos sistemas de produção nos diferentes biomas brasileiros. Produzir com sustentabilidade é uma prioridade da Embrapa. Atualmente, existem tecnologias que permitem aumentar a produção sem expandir a área cultivada. São técnicas que visam mudar a forma de usar o solo para elevar a qualidade ambiental e a competitividade.
Um dos sistemas utilizados pela Embrapa é a integração lavoura, pecuária e floresta. Aqui, a produção de grãos pode ser multiplicada sem precisar derrubar uma única árvore. É uma forma de aumentar a produtividade com baixo impacto ao meio ambiente. Mitigação do efeito estufa pelo sequestro de carbono, redução de emissão de outros gases, como o óxido nitroso, que é um dos gases que a gente tem uma preocupação grande com ele, redução de metano por aumento da eficiência na produção desses animais, ou seja, mais quilo de carne produzido por unidade de carbono emitida. Nessa rotação, nós temos obtido aumento na produtividade de grão da ordem de 10 a 20%. Na integração, é feito o cultivo de grãos e, ao mesmo tempo, o plantio de pasto para alimentar o gado e de árvores para melhorar o meio ambiente. Em todo o Brasil, o sistema é utilizado em cerca de 2 milhões de hectares. Com maior representatividade nas regiões centro-oeste e sul, a técnica de integração lavoura, pecuária e floresta também beneficia o produtor rural, já que exige menos agroquímicos e aumenta a oferta de alimentos. A estimativa é de que nos próximos 20 anos, mais de 20 milhões de hectares adotem esse tipo de produção. E começou mais um ano agrícola. A expectativa é que a produção nacional passe de 200 milhões de toneladas de grãos. E os produtores rurais vão ter acesso a 185 bilhões de reais para custeio, investimento e comercialização da safra. O agricultor Paulo trabalha há 32 anos com a produção de feijão, soja e milho. A propriedade nos arredores de Brasília tem mais de 1.000 hectares. A agricultura em si tá, cada ano vem melhorando, até por causa do consumo mundial tá aumentando e os preços estão ajudando, então o produtor está investindo bastante, né, na lavoura. Então está tendo uma renda significativa. Né? Mais de 120 hectares de feijão e 300 de milho. Uma produção como esta exige máquinas agrícolas cada vez mais modernas. As novas tecnologias permitem, por exemplo, o cultivo de mais de uma safra por ano, como este milho que vai ser substituído por soja em outubro. O pulverizador agrícola da fazenda do Paulo tem GPS. O pivô de irrigação permite aplicar de maneira precisa a quantidade necessária de água e fertilizantes em cada cultura, reduzindo os custos operacionais e de mão de obra. Para comprar essas máquinas, Paulo contou com o financiamento do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. São essas vantagens que a gente tem, é prazo para pagar e um juro até acessível. E se a gente não tiver financiamento, a lavoura não tem como recurso para tocar sem esses financiamentos aí. Assim como o Paulo, muitos produtores rurais já sabem que tecnologia e aumento de produtividade estão diretamente ligados. Por isso, a cada ano cresce o investimento em produtos e equipamentos. Para apoiar esses produtores, o governo federal prepara um pacote de medidas. É o novo Plano Safra 2016-2017, que entrou em vigor nesta sexta-feira e vai disponibilizar aos agricultores 185 bilhões de reais para financiamentos de custeio, investimento e comercialização. A agricultura tem potencial, cresceu nos últimos 10 anos de 110 milhões para mais de 200 milhões de toneladas. Quer dizer, gerou emprego, gerou renda, movimentou toda a economia através da indústria de equipamento agrícola e tem um mercado internacional muito forte a ser conquistado. Então, tudo que se investe hoje, o que o governo investe na agricultura, ele dá parâmetros e dá retorno rápido em termos de receita para o governo brasileiro. Estão previstos financiamentos para agricultores familiares, médios, produtores e agricultores empresariais, cooperativas, agroindústrias, beneficiadores, cerealistas e demais empresas do setor. É uma expectativa desse ano não ter problemas o que ocorreu no ano passado com relação ao clima, né? Tem um clima muito favorável, mercado internacional bastante aquecido, né? Uma previsão de preço bastante importante no sentido de rentabilidade para o nosso produtor. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento ou ao meio-dia na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais.